11 horas e 48 minutinhos, o relógio começa a avisar aí, 49, deu um pulo aí, aí é a hora do almoço, já começa a chegar, o relógio já começa a apitar aí realmente, que o feijão, o arroz, o frango, o peixe, o que você está preparando aí tem que ficar pronto, porque afinal de contas começa a avisar aqui, e fome não dá para controlar não, principalmente o almoço, que é uma refeição importante. E falando nisso, a gente tem uma dica para você que está cozinhando aí, está na beira do fogão, de olho no programa da comunidade, cozinhando também, que você pode dar uma requintada no seu tempero, dar aí um toque de sabor especial. Dá só uma olhada. Natal com amor Sazon. Natal, época de festas e de boa comida. E com Sazon tudo fica mais mágico e saboroso para sua família. Nesse período encantado, Sazon irá presentear você e sua casa. Basta enviar uma foto criativa com o Sazon para concorrer a prêmios incríveis. E mais, toda semana a melhor foto irá levar uma linda cesta recheada com produtos Ajinomoto. E no fim de dezembro, as três melhores fotos vão concorrer a super prêmios. São eles, gente, preste atenção. Primeiro lugar, a foto mais criativa, uma TV LED 32 polegadas. Segundo lugar, a foto mais criativa também, um jogo de jantar. E para o terceiro lugar, um micro-ondas. A premiação vai ser no dia 23 de dezembro, vai cair numa sexta-feira. Lembrando que o prêmio de novembro vai ser juntinho com o de dezembro, então vai acumular todas as fotos de novembro e dezembro, vai ser no dia 23. E todas as fotos de novembro e dezembro também serão premiadas com cesta com produtos Ajinomoto, a melhor foto da semana, de todas as semanas de novembro e dezembro. Fica ligado, Sazon, pode variar e pode repetir. E olha só, na sexta-feira, né, nós tivemos aí uma ganhadora da Sexta Sazon. Ela mora lá no Lírio do Vale. É a... Olha só a foto dela aí. É a Angélica Conceição. Isso é frango frito? Tambaqui frito. Parece até frango, né? Tambaqui frito, com certeza ela usou aí o Sazon para dar um sabor. A gente não sabe, o diretor tá chutando aqui dizendo que é tambaqui, eu acho que é frango frito, né? Então a Angélica aí ganhou o prêmio, a Sexta Sazon, e agora com certeza a comida dela deve ficar ainda mais saborosa. Essa foi a foto aí que ela fez, né? E foi a ganhadora, né? E aí em dezembro agora tá empate, né? Tem uma votação aqui, uns estão dizendo que realmente é frango frito, outros estão dizendo que é tambaqui frito, tá meio a meio aí. As opiniões estão divididas aí em relação do que realmente é esse prato aí da ganhadora do Sazon. E a gente só vai saber quando ela vier aqui buscar, né, a cesta dela, o prêmio dela, aí a gente vai perguntar. É frango frito ou é peixe frito? A gente vai saber. Tá bom? Olha só, gente, mudando aí de assunto, deixando o almoço de lado, né? A gente vai falar agora sobre um mutirão de atendimentos nesse mês de novembro na Carreta do Homem, né? Lembrando, essa campanha Novembro Azul que chama a atenção aí dos homens em relação à saúde, principalmente da próstata, que realmente é que nos chama a atenção, é a parte da saúde que realmente fica mais sensível a partir aí dos 40 anos, é isso, diretor? E aí, o Juscelio Paiva está lá na Carreta do Homem, que em outubro era a Carreta da Mulher. Ele vai trazer as informações para a gente sobre isso, esses atendimentos que são oferecidos lá. E se você realmente está precisando fazer exame, está precisando de um atendimento, não tem tempo aí de ir, né, para o posto de saúde, ele já está aqui e vai trazer as informações. Juscelio, bom dia! Bom dia, Priscila. Bom dia a todos que acompanham o Agora. É isso mesmo. Em outubro, era a Carreta da Mulher que percorria as comunidades aqui da capital, mas agora, no mês de novembro, é a Carreta Azul. Em atenção aos homens, principalmente aí ao combate ao câncer da próstata que atinge os homens aqui na capital. Então, a preocupação é em realmente fazer os exames de prevenção aqui na capital e também tentar, né, detectar aí a doença, para que ela seja aí combatida de forma mais rápida. Nós viemos aqui na Carreta hoje, só que, Priscila, essa forte chuva que atingiu a capital desde o início da manhã prejudicou um pouquinho o atendimento. Nós vamos entrar agora aqui na Carreta e é o horário de almoço, né? Já vai dar meio-dia aqui na capital e, por enquanto, não tem ninguém. Durante a manhã, 35 homens foram atendidos, só que realmente a chuva de hoje atrapalhou, a forte chuva que atingiu toda Manaus prejudicou um pouquinho. Nós vamos conversar com o Márcio Martins, ele que é o chefe da divisão técnica do programa Manaus Itinerante. Márcio, a Carreta vai ficar desde hoje até a próxima sexta-feira aqui no Japiim.
Exato, nós ficaremos aqui até a próxima sexta-feira atendendo de maneira mista. 50 exames de ultrassonografia entre homens e mulheres e 40 mamografia e 20 preventivos para as mulheres. Beleza. Agora, é um serviço que vai ficar até sexta-feira e aos homens que estão em casa é importante em que eles possam estar fazendo esses exames para prevenção. Então, até que horário eles podem procurar e o que é necessário trazer? É fundamental passar com o médico antes, tá? É o médico quem diz a necessidade de cada um, a história de vida de cada um. Então, o paciente passa com o médico identifica a necessidade do exame, prescreve esse exame e ele vem aqui conosco para fazer e receber o resultado na hora. Certo. Agora, aqui, quais são os serviços realmente que são oferecidos a esses homens com mais de 40 anos? Nós fazemos exames de imagem somente, né? Os exames principalmente de ultrassonografia da próstata, que é o foco principal desse mês, e fazemos também exames de ultrassonografia de abdômen total, abdômen superior, tireoide e ultrassom dos rins também. Muitos homens ainda têm aquele certo medo, né? Do toque, só que aqui na Carreta, para deixar claro, não é oferecido o exame do toque, porém o médico, conforme a necessidade, ele encaminha para o especialista, no caso o urologista. Agora, nesta situação aqui, a pessoa que vem procurar o atendimento na Carreta do Homem, ela é preciso trazer algum encaminhamento já de outro posto médico, de algum local que ele já tenha realizado alguma consulta? Sim, como eu falei agora há pouco, é fundamental trazer a requisição médica, o cartão do SUS, RG e CPF. Muito obrigado, seu Márcio. Agora, outra situação. A Carreta não está só aqui na Lagoa do Japim, mas ela também está em outras zonas aqui da cidade, na Zona Oeste, também na Zona Norte. Tem algum número de telefone para que não só os homens, mas as mulheres também possam estar ligando aí para saber mais informações com relação a este atendimento que está sendo oferecido aos homens neste mês de novembro? Sim, o contato seria pelo telefone 98842-1447 e além dessa unidade aqui do Japim, nós temos unidades na Compensa, na Maternidade Moura Tapajós, na Semagde, ali na Ferreira Pena com o Boulevard Alvaro Maia e no bairro do Parque das Nações, na Rua Bélgica, esquina com a Rua Argentina. Certo. Muito obrigado ao senhor Márcio. Então, como já dito, Priscila, a chuva atrapalhou um pouquinho, mas depois do meio-dia, a partir de 1 da tarde, os homens aqui da Zona Sul de Manaus e de outras zonas da cidade podem estar procurando a Carreta, que agora, né, é a Carreta Azul, em homenagem aí aos homens e combate ao câncer de próstata. Eu volto com você no estúdio. Muito obrigada, Juscelio, pelas informações. A gente passa a lembrar aí os homens que estão assistindo o programa da comunidade para realmente vencer esse preconceito de realizar esse exame aí do toque. Realmente previne o câncer de próstata. E se você precisa vencer, né? Saber o que é mais importante para você. Vencer esse preconceito ou aí, de repente, adoecer com câncer de próstata, que tem sido uma doença que mais mata pacientes do sexo masculino aqui em Manaus, tá certo? Então você tem aí a oportunidade da Carreta do Homem no Japim e mais 3 pontos aqui na capital. O telefone tá na tela, você pode entrar em contato, tirar dúvida. É o 98842-1447. Aí você tira suas dúvidas, verifica qual é a Carreta do Homem mais próxima de você e aí você pode ir lá com encaminhamento médico. Lembrando, vocês ouviram aí, né, o Juscelio Paiva trazendo essas informações, com encaminhamento médico, e lá tem uma série de exames que vocês podem realizar. Lembrando que o exame de toque não é realizado nas Carretas, você recebe encaminhamento para o especialista e aí você realiza o exame, cuida da saúde, agiliza aí essa etapa que realmente não é vista com muita facilidade por muitos dos homens, né? E aí a gente fala agora, continua falando de saúde, a gente trouxe as informações aí da Carreta do Homem, né? Falando aí dessa saúde, que os homens realmente têm que cuidar disso, nesse mês em especial, que é a campanha intensificada, né, ao Novembro Azul, a essa realmente, ao câncer de próstata, que tem sido uma doença perigosa. E aí a gente continua falando, só que dessa vez agora a gente vai falar de um mutirão de limpeza que foi feito ali na Santa Casa de Misericórdia por voluntários, entre eles militares da Marinha e do Exército. Lembrando aí que esse hospital, ele era particular, né, passou a receber ajudas do governo do estado e aí ele fechou as portas. A gente tem as informações desse mutirão de limpeza que foi realizado lá. Vem aqui comigo. O trabalho começou cedo.
Em frente à Santa Casa, o desafio era retirar todo o mato que cresceu e denunciou o abandono. Voluntários se dividiram em 5 equipes de trabalho, entre eles militares da Marinha e do Exército. Representantes de movimentos sociais e culturais também participaram. O trabalho de limpeza, que começou na área externa, avançou para a Capela Centenária, que fica ao lado do prédio onde funcionou o hospital. Ela é uma referência não só porque um nasceu, teve alguém que foi operado, se recuperou, morreu aqui. É a história da cidade e é um prédio considerável, um bem. Que, quer dizer, ele é privado, mas é de interesse público e é fundamental que a gente preserve para a nossa história, é nossa memória e a nossa identidade. A preocupação deles é que tudo aqui acabe destruído com a ação do tempo. O que a gente tem visto é que ninguém faz nada. Já levaram quase tudo de dentro da capela. As madeiras que você está vendo estão nesse estado. Os mármores do altar também estão sendo já quebrados, destruídos. E a nossa ideia é limpar e fechar. E depois fazer uma urgência pública e chamar os responsáveis para que tomem realmente iniciativa. Desde agosto, a Santa Casa está sem vigilância e serve de abrigo para moradores de rua. Em julho, a Justiça determinou que a Prefeitura restaurasse o prédio, mas nada foi feito. Além disso, o Ministério Público Federal quer que o Instituto Nacional do Patrimônio Histórico e Artístico faça um plano de ações emergenciais para evitar o desabamento do prédio. A Santa Casa está fechada há 12 anos. Um prédio centenário, a Santa Casa da Misericórdia, um hospital particular, como eu disse, chegou a receber ajuda do governo do estado devido a uma grave crise financeira, fechou as portas há 12 anos. E eu posso até dizer que eu estive lá como paciente, há 15 anos eu precisei fazer uma cirurgia de apêndice, eu estive lá, fui atendida na Santa Casa e hoje a gente vê um prédio centenário, um hospital que ajudou, que atendeu muita gente, hoje é alvo, de vândalos, é alvo realmente de sujeira, de muito lixo, usuário de drogas, teve até ocorrência de encontrar ali, cadáver dentro do centro, do prédio centenário. E aí a gente vale até dizer e lembrar que em março desse ano, a justiça determinou aí a restauração do prédio, ela determinou que realmente a restauração ia compete à prefeitura do estado, mas ainda há toda uma série de impasses ainda, e vocês viram aí na reportagem, a Santa Casa hoje é alvo de todos esses vândalos, sujeira, lixo por toda a parte. As paredes, vocês viram aí, tem como colocar na tela? Pichadas, paredes pichadas, Objetos furtados lá de dentro. Então, realmente, aperta o coração da gente ver um hospital antigo que funcionou por mais de 130 anos, hoje está nesse estado, Um estado de extremo abandono. E esse mutirão aí ajudou na limpeza, a tirar os matos, a tirar realmente a sujeira de dentro. E agora a gente vai esperar aí a restauração, Não só a população agradece, como também os funcionários que atuaram aí na Santa Casa da Misericórdia, um prédio muito antigo, um hospital que realmente atendeu muita gente aqui na cidade e agora está nesse estado aí, Um estado de depredação. Olha só a situação. E não era assim, gente? Está realmente em estado de abandono e a gente espera que a reestruturação, a restauração chegue o mais rápido possível, Afinal de contas, é um símbolo, também faz parte da história da cidade e a gente espera que essa situação seja solucionada. Eu pelo menos, particularmente, eu espero. Eu estive lá como paciente e agora também como interventora dessa informação, como mediadora dessa informação, como jornalista, eu espero também que essa restauração chegue o mais rápido possível. Olha só, essas imagens aí é lá de dentro, No momento da ação do mutirão ali da limpeza, até o cercado, depredado. Vândalos realmente derrubaram tudo e fizeram a festa ali, acabaram com tudo mesmo. Olha só, gente, imagens do alto, mostrando as salas cirúrgicas, os quartos. Realmente, de que forma, que o hospital se encontra hoje, A ação do tempo que mexeu com toda essa estrutura, E só o que resta aí é a Santa Casa, é o nome, a fachada do hospital, e aí essas pessoas se reuniram, militares, para fazer essa limpeza e agora aguardar a restauração desse prédio centenário, o Hospital Santa Casa da Misericórdia, São 12 horas e 3 minutinhos, a gente deixa aí de falar de saúde um pouquinho e passa a falar de beleza, de dica, para você que está aí do outro lado, principalmente a mulherada. Quer ver só? Vem aqui comigo que eu vou falar contigo.
Olha só, não é de hoje que a mulherada tem uma atenção dobrada com a aparência. É justamente sobre isso que eu tenho uma dica para você que está acompanhando aí o programa da comunidade. Você pode dar adeus às celulites em até 8 semanas com a ajuda do Imecap Celute. Veja o depoimento de quem usou e comprovou a eficácia do Imecap Celute. Bom, eu sempre tive muitos problemas com celulite. Já tentei todos os tratamentos possíveis e imaginários, até que eu encontrei o Imecap Celute. Ele é prático, eu tomo minhas cápsulas certinho, passo meu creme todo dia e tô super feliz com o resultado. E ele tá me deixando muito feliz. Viu só? Imecap Celute funciona mesmo. Imecap Celute é completo, é o único a unir cápsula e creme. O creme age nas celulites mais resistentes, diminuindo o aspecto casca de laranja. Já as cápsulas agem nas camadas mais profundas da pele, quebrando aí as moléculas de gordura, eliminando assim as celulites. Estudos clínicos comprovaram a eficácia do Imecap Celute. Comprove você também. Imecap Celute está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Angélica e Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. Imecap Celute tem a garantia e qualidade de Vicon Farma. Então você já sabe, né? Apesar da gente não estar mais no verão, celulite nunca é bem-vindo. E aí essa dica é um jeito de você dar adeus realmente às celulites que insistem em aparecer e tirar ali a atenção, né, de realmente da beleza da mulher e ficar aparecendo ali aqueles furinhos na perna, aqueles furinhos no bumbum. Não é fácil, né? Não é fácil. Celulite nunca vai ser bem-vinda. Eu posso até dizer que é a inimiga número um da mulherada. Então você anota a dica realmente e procura aí essa diquinha. Vai lá nas farmácias, já sabe, drogarias Angélica ou Farmabem. Não pode trocar de produto. Esse produto aí tem eficácia e você pode dar adeus àqueles furinhos indesejados. Olha só, agora a gente vai falar que na manhã de ontem a gente deixa de falar de um assunto mais alegre, mais descontraído e passa a falar de coisa séria, porque aqui no programa da comunidade a gente também traz informações sobre isso. Familiares e amigos dos desaparecidos lá do Grande Vitória, eles fizeram uma manifestação pedindo aí a prisão dos PMs envolvidos nesse caso e pedindo também o paradeiro dos jovens. Eles estão desaparecidos há quase um mês, 24 dias, se eu não estou enganada. Eles desapareceram no dia 29 de outubro e aí até agora a família não tem resposta do paradeiro dos jovens. Não há hipóteses de que eles estejam mortos, mas ainda não há confirmação. Né, e a família até agora não tem resposta, não sabe o paradeiro dos jovens, não sabe realmente o que aconteceu naquela noite. O que se sabe é que eles ainda estão desaparecidos. A gente vai trazer essa manifestação da família e dos amigos pedindo por respostas aqui na tela. Eles se reuniram na manhã de domingo. Os manifestantes querem respostas das autoridades nas investigações, com cartazes pedindo por justiça. E eles se concentravam na Avenida Magalhães para iniciar uma caminhada até o local onde os jovens foram vistos pela última vez. Familiares e amigos apelaram na manifestação às pessoas envolvidas no desaparecimento que eles possam devolver os 3 jovens, vivos ou mortos. Os 3 desaparecidos são Alex e Júlio Roque de Melo, a atendente de caixa Rita de Cássia Castro da Silva e Everton Marinho, que sumiram no dia 29 de outubro, após terem sido abordados por 2 guarnições da 4ª Companhia Interativa Comunitária do Grande Vitória. No mesmo dia, amigos e familiares iniciaram buscas por conta própria. Sem saber onde eles estão e sem ter resposta nenhuma. Porque a gente pergunta, eles dizem que estão investigando. Que investigação é essa que já são 23 dias? Quando é outro caso simples, que não envolve PM, é rápido, resolve. Que esses policiais possam confessar, porque é um direito de uma mãe enterrar o seu filho. Então as mães estão clamando aqui, fazendo essa manifestação. Se eles estão presos, por que ainda não entregaram o meu filho? Cadê o corpo dos meninos? Porque se fosse o meu filho, alguém que tivesse feito um deles policiais, já tinha pegado porrada, já tinha sido torturado, mas já tinham entregado. Nas faixas e cartazes, eles também expuseram fotos dos desaparecidos e dos PMs suspeitos no crime. A gente está passando por muita luta, eu não era muito pegada com meu irmão. Ele deixou um filho, né, uma herança dele.
Eu só queria meu irmão de volta, pelo menos pra gente enterrar ele, né? Pra saber onde que ele tá toda noite. Pelo menos pra sossegar o nosso coração. Continuam presos depois de terem as prisões prorrogadas por mais 5 dias. Até a próxima terça-feira, os aspirantes Luiz Ramos e Fabiano Alves, o sargento Ribeiro Costa e os cabos Isaac Silva e Cortês Costa. E os soldados Cleidson e Denilson Correia, por serem suspeitos de envolvimento no desaparecimento dos 3 jovens. Todos estavam detidos desde o dia 8 de novembro. Então tá aí, né? A informação, os familiares, eles querem que realmente esses policiais envolvidos cumpram pelo que realmente, se eles tiveram envolvimento, né? Vale a gente lembrar e justificar aqui para vocês que esses 10 policiais estão em prisão preventiva no Comando Geral da Polícia Militar até que as investigações, né, sejam concluídas. É claro que no momento de dor em que essas famílias, né, os amigos estão vivendo aí, esse momento de dor parece ser muito mais longo, realmente. São 28 dias que parecem 2, 3 anos. Realmente o tempo, ele é sentido nesse momento por conta da dor, né, por conta da revolta que essas pessoas estão sentindo nesse desaparecimento. Porque até agora a família, amigos, ninguém tem informação e resposta do que realmente aconteceu naquela noite, no desaparecimento dos jovens. E o que a gente pode dizer aqui é que realmente, se não há confissão, enquanto não houver confissão dessas pessoas, desses policiais envolvidos, não pode haver o desfecho do caso, né? Então tudo isso contribui também na demora da investigação. A única coisa que a polícia tem é a imagem, né, dos policiais ali na ronda policial abordando os 3 jovens, é a única imagem que a polícia tem. Então, querendo ou não, é um dos únicos objetos de investigação, né, mais visível, mais participativo nesse caso. É a única imagem que a polícia tem. Né? No entanto, que agora a polícia, né, deu aí essa prisão preventiva para esses 10 policiais envolvidos e estão detidos lá no Comando Geral da Polícia Militar. Foi até renovado esse pedido de prisão preventiva até que realmente esse caso, né, seja concluído. Daí a gente pode até equiparar esse caso com o caso da Elisa Samúdio, não é isso, diretor? Até hoje o corpo não foi encontrado. Por quê? Porque não houve confissão de quem estava realmente envolvido. Até hoje ninguém disse que matou, até hoje ninguém disse o que foi feito com o corpo da jovem. Até hoje, então, até hoje a família não teve acesso ao corpo. É a mesma coisa com esses 3 jovens, né? Se realmente a Elisa Samúdio está morta e se realmente esses 3 jovens estão mortos. Há indícios, né? Mas ainda não foi constatado que realmente os 3 estão mortos. E o que que acontece? A família fica desesperada, né? Amigos, né, ficam desesperados. E aí realmente isso tudo leva, né, a eles fazerem esse tipo de manifestação pedindo respostas. E aí a gente lembra para você que esse caso todo aí tem um áudio circulando aí do Alex, né? A polícia divulgou um áudio dizendo, né, de que o Alex estava pedindo autorização de um traficante de Roraima para executar um dos policiais envolvidos ali na região ali, que um desses policiais, parece, eles coibiam, né, inibiam o tráfico de drogas, impediam que realmente o tráfico de entorpecentes fosse cometido ali naquela área. Eu vou pedir para colocar aqui na tela a imagem do Alex. É a imagem do rapaz em que ele grava um áudio pedindo autorização do traficante de Roraima para executar o policial militar envolvido nessa ação aí que inibia, né, o tráfico de drogas ali na área. E isso também ajuda a Delegacia de Homicídios e Sequestros ali, né, na autoria do doutor Ivo Martins, que também é muito competente e tem realmente se dedicado às investigações. E o mais breve possível eles trazem as informações, a resposta do que realmente aconteceu. Então, o vídeo, né, do desaparecimento dos jovens já está com a polícia, o áudio já está com a polícia e agora realmente o que precisa acontecer é os policiais militares envolvidos nesse caso precisam confessar o que realmente aconteceu. E a família está aguardando, eles só querem isso, resposta e ter o direito de realizar aí o velório desses 3 jovens se realmente eles estão mortos. 12 horas e 13 minutos, nós vamos para um breve intervalo, daqui a pouquinho a gente volta com mais informações na tela da comunidade. Não sai daí.
Música.